Aqui na cozinha do programa Mulher.com, a gente tem a Flaviane com essa novidade. Para mim, novidade, porque eu só conheci os donuts enormes, gigantes. E você trouxe esses delicadíssimos, lindos. Isso, ó, tô até pintando um aqui. Oh, meu Deus, de coração. De coraçãozinho, para você ver que é possível você fazer muita coisa com ele. Então, é uma tendência, né? Uhum. A gente tinha conversado. E aqui, na receita, dá pra você fazer muita coisa diferente. Dá pra você tirar a lactose, colocar leite de coco no lugar, colocar suco de maçã, suco de frutas. Dá pra você fazer uma cobertura, se quiser, com chocolate. Então, assim, é uma rentabilidade muito boa. E olha, posso mostrar aqui? Sim, isso aqui que sim, eu quero sim. mostrar? Ela é... Com esta máquina, ela consegue fazer 16 de uma só vez. Isso para quem faz para fora, que você que está aí pensando em pegar algo diferente para fazer na sua... Como dica de faça e venda, você pode simplesmente começar essa novidade aí na sua cidade. Não tem ainda. Então comece por você. Preste atenção em tudo que ela vai ensinar. Nós vamos colocar a tela... aí com a imagem dos donuts para você ficar com água na boca e printar, né? Se você estiver nos vendo pelo computador, faça o print e reserve aí nas suas imagens de receitas. Se tiver com o celular, já coloca na tela da TV aí, já bate uma foto dos ingredientes e também depois você só vai poder assistir, já de posse dos ingredientes, você vai poder assistir quantas vezes você quiser e aprender com a Flaviane, a chefe Flaviane, a confeiteira de hoje, a fazer esses mini cakes donuts. Isso. A receita é super simples, tá? Você pode estar batendo na batedeira, mas no nosso caso pode ser na mão mesmo, não tem problema. Os ingredientes aqui vai os ovos. Eu costumo colocar os ovos junto com o açúcar. Aqui eu estou usando açúcar de baunilha ou açúcar vanille, mas pode ser a essência que você quiser. Ah, pode ser a essência também. Também. E aí eu dou uma misturada, porque assim eu misturo as gemas, que é isso que dá o cheiro e o gosto, né? Então assim, ó, você bate um pouquinho até ele ficar homogêneo. Tá. E quem quiser bater na batedeira não tem problema, tá? Pode bater. Quem quiser bater os líquidos no liquidificador também pode. Era uma receita bem versátil. Aí aqui o óleo, pode ser margarina ou manteiga derretida também, se você quiser. Aqui tá o suco. Aqui é pode ser suco de maçã, pode ser suco de soja, pode ser o leite, como também pode ser o leite de coco. E eu achei tão bonitinho, vale a pena aqui, já que ela está colocando o suco de maçã, vale a pena fazer esse parênteses. Ela, com muito carinho, sabendo das minhas restrições alimentares, ela se preocupou em substituir os ingredientes nos quais eu tenho alergia ou intolerância para poder fazer um donut que eu pudesse comer. Ah. Gente, isso é carinho. É pensar no próximo e eu quero te agradecer, viu? Obrigada, obrigada. Fiquei emocionada aqui. Aí aqui, depois que você misturou os líquidos, você vai colocar a farinha de trigo e aí você vai ter uma massa homogênea. E aí você vê que é bem simples de fazer. Eu só falo pra você assim, se for bater na batedeira, procura não bater demais. Porque senão a gente ativa o glúten e aí os mini donuts, eles vão ficar borrachudos. E olha, eu gostei da ideia. Primeiro por ser novidade. E se é novidade, logo logo as pessoas vão começar a fazer e vai ter em tudo quanto é lugar. Então a ideia... da Flaviane de trazer essa receita hoje, é para você já começar a fazer e levar essa novidade aí para sua cidade e ganhar seu dinheirinho, pelo amor de Deus! Vamos ganhar dinheiro! Com certeza! Ó, a massa, como ela fica clara, você pode colocar corante também na massa. Então, você pode fazer a massa colorida. Então, é muito interessante agora chá revelação, chá de bebê. E você pode estar fazendo a massa também colorida. Olha aí! É uma ideia boa! Então, ó, e aí, massa... como põe a cobertura, você não vai saber o que tá por Isso. baixo. Então, ó, a massa já tá prontinha, ó. Que massa linda! Nem precisa muito esforço, tá? Aí aqui a gente usa mesmo aquelas embalagens, coloca ketchup. Isso aí tem o biquinho, né? Tem. Aí aqui, ó.
E olha, essa massa rende, hein? É igual coelho. Ela rende quase 70 unidades. Uau, essa quantidade? Então isso é muito econômico. A pessoa vai ganhar depois no chocolate, na decoração, que ela vai fazer o pessoal ficar todo mundo com água na boca e vai querer mais. Sim, o interessante dela é que ela também ela pode ser conservada por mais tempo. Ela pode, você pode deixar ela na geladeira e assar ela no dia seguinte. Não tem problema, porque não tem fermento. Tem um fermento que eu coloquei no finalzinho, mas mesmo sem fermento, a gente coloca. Ó. Olha, então agora como nós vamos fazer esta massa de lá virar donut aqui, vai ser depois do intervalo. Perfeito. Podemos esperar? Pode. Intervalo 1, mini cake donut e a gente volta já. Gracinha, olha só, Vitória Eline, a Vitória, claro, a filha da Cris, Andréia Rosa e o mágico Emerson. É, realmente a gente gosta de fazer isso, pelo menos de vez em quando é bom, né? É, acalenta o coração da gente. A Larissa Bianchi, hoje é dia... Ah, a Larissa Bianchi acertou! Hoje é dia do Taekwondo, a melhor arte marcial. Olha, gostei, viu, Larissa? E a Bernadette colocou, e Rita, também tenho saudade do meu pai. Artes marciais sempre são a paixão do meu filho. Muito legal, tá vendo que hoje nós temos uma conexão aqui e agora a gente vai ter conexão com os mini cake donuts, porque a chefe Flaviane vai mostrar agora como fazer. Ela tem a máquina, você também pode ter, e aí a gente vai fazer agora. Tá, aqui é um desmoldante, tá? Que aí a gente põe, coloca na máquina, mas você pode estar fazendo um desmoldante caseiro. Tá, e dá na mesma. Dá na mesma. Aí o que é importante, essa parte aqui do centro, ela assa muito rápido. Então a gente começa pelas laterais na máquina. Ah, entendi. É só por causa que ela é... Ela... Opa. Deixa eu vedar bem aqui. E aqui, ó, você derrama a massa. Então começa pelas laterais. Isso. Porque tá quente, mas não tá tão quente quanto no centro. Não tá tão quente quanto tá no centro. E é super rapidinho, uma dica boa, viu? Hiper rapidinho. Você coloca a massa... Procura não subir muito a quantidade de massa, porque senão você vai ter ele com muita rebarba na lateral. E aí fica ruim da gente tirar, perde tempo, né? O acabamento na confeitaria. Porque ele tem que subir na outra parte, não fora dela, né? É, na confeitaria a gente tem que tomar o cuidado para não perder tempo em acabamento. Então, se você coloca a quantidade certinha, você já vai ter um produto de excelente visual. É, o seu está. O seu está maravilhoso. Ó, aí você percebe que esses aqui, ó, já tá começando querendo a assar. Querendo crescer. Isso, aí você fecha. Trava. Trava. Uns 2 minutinhos, acaba nem sendo isso. Você vai ver que ele começa a ficar dourado, levemente dourado. Que é como estão esses daqui. Como estão esses. Seria, por exemplo, dá diferença de cor do centro para a beirada aqui? O mais marronzinho sim, e os mais branquinhos, dá diferença? Dá. É essa diferença aqui, por isso que a gente coloca primeiro as laterais e depois no centro para não dar essa variação de cor. Olha, gente, show, eu amei. E eu gostei da ideia de você poder fazer a massa com o líquido que mais te apetece, né? Que mais te agrada. Ah, Rita Maria, meu filho não gosta de leite de coco. Faça com o suco de maçã. Sim. Ai, minha filha não gosta do suco de maçã. Faça com o leite. Quer dizer, para quem pode, não tem problema nenhum. Sim, você coloca aquele suco de soja que tem sabor de coco, verdade, sabor de pêssego. Ele também fica muito gostoso. Verdade. Fica bem gostoso mesmo. Vamos abrir só para vocês terem ideia de como já tá crescendo. Olha aí! Enquanto isso, vamos produzir uma caldinha aqui rapidinho para a gente banhar os donuts. É leite de coco. E aqui eu dou uma leve misturadinha. É açúcar, é aquele açúcar de confeiteiro que a gente compra na embalagem pequenininha. Ele não tem amido. Ah, legal.
E aí a gente faz tipo um fondant com ele. Não vai nenhum tipo de gordura? Não. É só o açúcar? Só o açúcar e o leite de coco. Ok. Aí aqui a gente leva um minutinho no micro-ondas para ele ficar bem quentinho. Ah, ele vai ficar mais molinho ainda. Isso. E aí, se você quiser, você pode estar colocando corante também. A gente põe um corante para poder ficar... Os que estão coloridinhos ali, isso, você colocou. Coloquei o corante, esse daqui é o rosé. E aqui a gente, ó. E também, se você quiser colocar o branco para ficar super branco, também fica bem legal. Tem corante branco? Tem. Uau! Na confeitaria agora... A gente tem muitas opções de trabalho. Isso facilita a vida de vocês, né? Com certeza. Na hora de ter a criatividade de fazer. Bora lá. Ó. E aí aqui, se você perceber, depende de máquina para máquina, né? Você pode, ó, dar uma leve... Ah, dá uma viradinha. Uma viradinha. E esses daqui, ó. Vendo a parte de baixo, a resistência ela é um pouquinho mais forte que a de cima. Então vale a pena fazer essa viradinha. Você vai perceber que esse douradinho aqui, ó, faz toda a diferença aí na hora do assamento da massa. Ó, esses foram os primeiros que você colocou e eles assaram menos ainda, né? É. Então aqui, ó, na hora que for terminar de assar, eles já vão estar no ponto, certinho. Gente, muito prático. Ou seja, o tempo dele assar é muito menos do que assar num forno convencional. Sim. E já sai no formato, né? Porque às vezes tem aquelas forminhas pequenininhas também, tudo, mas leva um tempo lá no forno. Leva sim. E esse aqui eu achei muito rápido. E esse daqui é muito rapidinho e fica muito esse gostoso. Você vai colocar no micro-ondas ou não precisa? Vou colocar no micro-ondas um pouquinho. Uns 20 segundinhos, tá? Tá. Eu acho que vai dar 30 se você apertar o botão iniciar. Aí. Ah, deu 20. Eu já regulei ele pra 20. Antes, qualquer pessoa que apertasse lá dava 30. Ela já foi lá e já arrumou. Já programei. Nada como entender, né? E eu ficava lá, tinha que colocar 30, colocava 30. Uhum. Gostei disso. Agora, você trouxe algumas decorações também. O que você sugere dessas decorações? Então, das decorações, no eu caso pego pra aqui, você. Pode falar. A gente tem pasta americana modelada, né? Que são... A micro florzinha, bem pequenininha, bem delicada. Você tem uma que é cortada com um cortador, essa daqui é feita com molde silicone. E aí a gente, assim que terminar de banhar, enquanto tiver molinho, a gente já utiliza e já consegue colocar e colar. Entendi. Porque fica. Aí também aqui, ó, você tem coco com corante, você tem glitter também comestível, você tem bolinhas de chocolate com corante dourado. Então, assim, é uma variedade imensa para quem está começando. É a criatividade que vai valer agora, né? Aí eu aconselho você que vai começar agora a comprarem coisas mais simples e mais genéricas, vamos supor. Um dourado, um prata, bolinhas... comestíveis tanto de chocolate como de açúcar, que assim fica um trabalho bem bonito e que dá para você cobrar mais caro também, né? Entendi, porque de repente pode fazer até para situações de comemoração de uma empresa, um jubileu de prata, por exemplo, 25 anos, ou mesmo uma bodas ou aniversário. Sim, aí aqui, ó, a gente retira ele da máquina e como ele tá quente, o que eu aconselho você em casa a fazer, pega uma forma e deixa ele secar assim, ó, de penduradinho. Porque se você pegar ele e colocar em cima de uma forma, de uma bancada, ele vai suar. E aí não vai ficar legal. Ou se você preferir, você vem e já coloca aqui do ladinho. Ou seja, quem não tem essa esteirinha... pode fazer desse jeito aqui que dá certo também. E aí, assim, a máquina eu passei desmoldante, né? Antes de colocar a massinha. Então, assim, tem que tomar cuidado com ela, porque ela começar a riscar, ela vai começar a grudar e aí você perde o seu equipamento. Então, aqui, ó,
usa com cuidado, palitos de churrasco. E aqui, ó, 16 já prontinhos, vai esfriar. Daqui uns 5 minutinhos eu consigo trabalhar. Mas você já tem alguns frios e são com esses que a gente vai trabalhar. E a gente já vai trabalhar. Então, o ideal é trabalhar com ele frio. O ideal é trabalhar com ele frio. Tirar aqui. Aí aqui a gente vem. Deixa eu ver se ele ficou muito molinho, o açúcar. A máquina facilita bastante. Facilita. Claro, mas a gente sabe que os donuts, assim como os sonhos, eles são fritos, né? Sim. Nesse caso, não tem como fritar porque a massa é molinha. Sim. Ela é uma massa de bolo, né? Então, a gente não tem aquela massa de o donuts tradicional, que é uma massa que a gente... Obrigada. É uma massa de pão. Entendi. Então, a gente coloca ela para fermentar, dá o formato e coloca para fritar. Nesse caso aqui, como a massa é molinha, já a cavidade da máquina já faz toda a diferença. Tudo. Porque se a pessoa quisesse fazer, quem não tem a máquina e quisesse fazer, teria que fazer com formato de massa de pão para poder modelar. Isso. Entendi. Isso. Essa não tem jeito, porque essa é massa de bolo. É isso mesmo. Então, assim, aí o interessante dela é que você tem a opção de... outras formas de fazer ela diferenciada, né? No caso, a massa colorida, outros ingredientes. E aqui, ó, você vem... Essa cobertura que vai escorrer, depois ela pode ser reaproveitada? Pode. Aqui embaixo tem um tapete de silicone. Aí aqui a gente... E a hora que ela secar, você consegue tirar. Isso, consegue Olha, tirar. Enquanto você derrama essa cobertura maravilhosa, Rosa Luiz colocou que delícia. Regina Ferreira, como chama essa forma? É maquininha de mini donuts. Maquininha de mini donuts. Isso. E ela colocou, a Regina Ferreira colocou muito legal, preciso de uma dessa. Eu também, Regina. E olha, ela disse assim que eu posso experimentar qualquer um destes daqui. Esse aqui é o chocolate? Não, esse pode, esse, né? Esse é a mesma cobertura que É a mesma cobertura. Fazendo. Isso. Então, olha, eu vou mostrar pra vocês porque eu vou comer o mesmo que ela está fazendo, ó. E ela colocou as bolinhas aqui e é claro que eu vou morder agora. Delícia, meu Deus, isso aqui é bom demais. Que bom. É muito bom. Deixou o original no chinelo. Deixa. E é leve, né? Por causa do leite de coco aí que eu usei, o suco. E ficou com fica um sabor tão bom. Ai, gente. Eu quero agradecer a chefe Flaviane Almeida pelos mini cake donuts. A receita tá aí, vale a pena você fazer. E eu queria agradecer pelo carinho de ter muito pensado obrigada. Em mim. Isso aqui tá bom demais. Eu acho que eu vou ter que ir pro intervalo, gente. Eu vou fazer isso antes que o Lê faça. Um intervalo, um mini... Não vem não, Lê. Pode deixar de ser folgado. A gente vai pro intervalo e volta já.